Konnichiwa, minasan desu, lenan desu, isharimasen. Pessoal, como diz a música da Xuxa, hoje é o seu dia, que dia mais feliz! Vocês devem estar olhando este bolo aqui que eu vou mostrar para vocês, tão lindo! Olha que lindo! É o bolo que ele vem para celebrar a nossa conquista dos 50 mil visualizações aqui no meu canal. Eu fui numa panificadora aqui em Lages e pedi para fazer este bolo com o tema do YouTube. Ele é revestido com ganache e hoje, em especial, eu vou querer comemorar com vocês esse feito. Esse bolo é para nós, então. Muito obrigado por todos vocês terem me ajudado a voltar nos 50 mil visualizações. E como vocês podem ver, eu estou bem formal. Sim, estou quase como uma geisha. Por quê? Porque é uma ocasião especial e pede. Então, eu coloquei uns adereços para esta ocasião. Então, agora vamos cortar junto o bolo que nós vamos estar celebrando. Mas antes, eu quero só comentar para vocês um detalhe. Vocês que acompanham o meu canal desde lá da época que eu era Lady Gaga, vocês lembram que o meu primeiro vídeo da Lady Gaga que eu fiz, eu tive 58 mil visualizações? Pois é, foi o vídeo de maior sucesso que eu tive. Hoje em dia, como eu sou artista Shiranui, eu atingi com a minha arte novamente os 50 milhões só na minha arte Shiranui. Então, esse é um feito. Muito obrigado a todos vocês que me assistem, compartilham meus vídeos. E agora vamos à hora mais esperada, que é cortar o nosso bolo, sim. Mas, como diz a tradição, para cortar o bolo a gente precisa três pedidos. E eu vou cortar e falar os três pedidos que eu tenho em mente. Sim, primeiro que o meu canal seja um sucesso. Aqui, opa, ele é de chocolate dentro. Ai, que delícia! Segundo, que eu fique muito famoso no Japão. E terceiro, que vocês continuem me acompanhando. Deixa eu pegar assim que vai ficar melhor. Que vocês continuem me acompanhando por muitos e muitos anos aqui no YouTube. Então, esse primeiro pedaço que eu acabei de cortar do nosso bolo, ele é dedicado para três pessoas. Primeiramente, ao pessoal da NHK World, que sempre me dá muita oportunidade, coisa que os brasileiros até hoje não me deram. E então eles é dedicado o primeiro pedaço do nosso bolo. O segundo, ou até mesmo o primeiro pedaço, a segunda pessoa que vai ser dedicado, é para todos vocês que me acompanham. E o terceiro, claro, que eu não podia deixar de agradecer, é para ele lá em cima, que se não fosse ele me dar criatividade, eu não tinha nada. Então, como diz, agora como eu sou muito elegante, eu não vou comer aqui na frente de vocês, porque é deselegante. Mas vocês podem ter certeza que o bolo está maravilhoso, o aroma de chocolate está maravilhoso. E eu vou desfrutar muito bem deles. Muito obrigado por todos vocês me acompanharem. Se gostaram desse vídeo, se inscreva aqui no canal e vem comemorar comigo, vem? Beijos e até o próximo vídeo!